Deixa o like, escreve. Aqui é o kit novo, galera. Aqui, ó. Coifa. O rolamento. O retentor, aliás. Outro retentor da... Retentorzinho do peão, os anéisinhos aqui de teflon. As travas. Beleza? E aqui é o velho. Do velho a gente vai aproveitar essa peça aqui. Esse calço aqui. Tá piscilado. Vai aproveitar aqui a polca, porque não vem no kit. Essa polca aqui. O rolamento também, vou ter que limpar bem limpinho e lubrificar. Beleza? E o restante veio zero aí. Tranquilo? Vou colocar esses anéis aqui, né? Já coloquei um aqui. Ele não é difícil de colocar, depois tem que dar um jeito de arrumar uma ferramenta para fazer um assentamento neles aqui. Beleza? Que ele fica meio folgado quando você coloca ele. É fácil de colocar, você vai caçar seu jeito aí. Ele não é difícil de colocar. Deixa eu ver se eu coloco um aqui. Passou pra cá, agora eu vou passando ele até chegar aqui. Bota esses dois aqui por aqui, aí os outros dois eu boto por aqui. Coloquei os anéis, agora você tem que dar um jeito de fazer um pré-assentamento neles aqui. Porque eles, você estica eles, eles criam uma... mais ou menos assentado, mais ou menos. Beleza? Eles esticam. Quando você passa a chave, ele estica. Essa é uma ferramenta mais ou menos dessa mesma. Isso aqui é de plástico. Isso aqui é do cano da bomba d'água do... cano d'água do Gol. Isso aqui foi a única alternativa que eu achei. Isso aqui eu não faço todo dia. Nem pretendo fazer, que é um trenzinho meio complicado. Entendeu? Mais ou menos. Beleza? Na hora de colocar, você arruma uma fendinha, um negócio e vem a... Você viu no começo aí, eu comecei a colocar, mete aqui e vai roletando daqui que dá certo. Encaixar todos na posiçãozinha correta. Eu vou montar aqui logo aqui o rolamento e a trava. Eu vou colocar ele aqui, ó. Rolamento. Tanto faz aqui. Não tem lado ele. Agora eu vou bater ele pra ele encaixar lá. Beleza? Aí depois eu vou colocar a trava aqui. Botei o rolamento aqui, engraxa, agora vou botar a trava, eu coloquei aqui no rolamento, no alicate, vou fechar e botar aqui. Agora eu vou só, alguma ferramenta que dê pra eu fazer isso aqui. Tá show. Esse ladinho aqui que não tá show. Aí. Pronto, não tá show. Rolamento tá no lugar. Agora eu vou botar essa peça aqui, ó. Sozinho, ó. E a buchazinha aqui dentro. Vou botar o retentor, ó, lá dentro, encaixado lá dentro. Já botei o retentor, ó, com a molinha pra cima. Agora vou botar essa peça aqui, a posição dela é essa. Beleza? Olha, encaixou lá. Beleza? Só que... Peraí. Tem um oringuezinho, um anelzinho lá dentro. Agora o anel de teflon aqui.
por cima. Depois tem que fazer um pré-assentamento nessa janela. Esse bicho folga. Estica e não quer mais. Fendinha, assim, dá certo. Fendinha, tu pode meter ela aqui, ó. Fazer isso aqui, ó. Dá certinho. Ó. Vira. E depois tu dá, te vira pra tu assentar ele. Tá no lugar, né? Depois do sol tem que assentar ele bem assentado. Pois é, galerinha. Agora eu vou colocar a haste aí, ó. Já coloquei o anel. Aí eu vou usar aí um pedaço de papelão, um negócio aí que dê pra me guiar essa haste lá. Pra guilhamareira passar lá e não machucar o retentor. Eu já coloquei, ó. Aí você caça um pedaço de papel de raio-x, se vira aí. Mas ficou beleza, bem encaixadinho aqui. A grimalheira, eu vou botar o dedo aqui, ó. Vou apertar lá, ó. Vê que tá, tem pressão aí, ó. Aperta, a gente vê que tem pressão. Vê que aí tá, o serviço ficou bom, ó. Chega a volta, acha um pouco. Beleza? Agora essa outra peça aí, ó. Essa peça aí é só que eu coloco a trava aí, a trava que deu, assista a desmontagem que você vai ver o trabalho que dá pra tirar isso aí. Mas o serviço ficou bom, galerinha. Ficou com pressão pros dois lados aqui, a gente empurra, tem pressão. Agora eu vou colocar aí o rolamento aí e o retentor aí. Colocou o pinhão aí, o pinhão e o rolamento e o retentor. E depois a trava. Beleza? Rolamento, retentor e a trava, galerinha. Finalizar aí a colocação do pinhão aí. Dá uma batidinha que ela encaixa, ele cheia a trava. Já deixa o like aí e te inscreve. O vídeo não saiu muito bom, mas dá pra você entender mais ou menos aí. Aí eu... Virar aí, ó, ver que é, ficou bacana, tá macia, tá indo macio para um lado e para o outro, né? Lembrando que esse vídeo só vai pro ar, galerinha, se tudo ficar beleza. Se tá assistindo esse vídeo é porque ficou tudo ok lá no serviço lá e deu certo. O vídeo só sobe quando tudo fica beleza, depois da peça testada no carro. Agora eu vou colocar os canos. Os canos. Mas não tem segredo os canos, só você marcar aí para não invertir eles. Aí na hora de colocar esses canos tem que ser bem com cuidado, com carinho. Tem que ter certeza que a rosca está entrando alinhado. Agora eu vou botar a barra axial, ó. Que tudo é peça velha, galera. Tudo é peça velha. Entendeu? É uma barra axial. Aqui entrando.
É só pegar a chave e apertar aqui. Estão batendo. Vamos ver se fazer aqui. Agora vou botar aqui na moto. Fazer aqui em frente agora. Calado de passageiro. Depois isso aqui vai ter que ser contado as voltas. Vem cá, pode voltar com não tem logo, esse dia não estava terminando. Aí eu já passo na sala, vai. Terminando aqui a caixa. Vou botar as coifas lá. Coifa zero. Passadeira de universal aqui, ó. Pega o alicate pra tu não cortar o dedo. Pra tu poder botar ele. Vou pegar ali novo. Aqui, ó. Vamos fazer aqui. Vamos abraçar dele, né? Isso aqui. Eu não sei.